as senhoras naquela época, quando iam aos bailes, iam com muita vaidade aos bailes com o seu cheiro. Umas eram mais ricas, levavam o seu cheiro de seda, outras mais pobres, não tinham cheiro, mas ou levantavam a saia e que corria às costas, e outras levavam a saia nas costas. Os cheiros. Obrigada, e vamos continuar com o dano.